Partida encontrada. Beleza, vamos nessa. A gente dele se acha maioral. Deixa eu te contar uma coisa. Ninguém ganha sozinha. Eu acabo com ela e com a equipe dela. Último jogador vivo. Faca lançada. Spike plantada. Pra gravar, eu botei pra gravar um bagulho aqui. E daí eu esqueci de tirar. Esqueci de introduzir o som. Bora comemorar. Eu vou fazer um equinho aqui. Que os lixos fizeram eco também. Sem carga. Pode jogar CSzinho depois. Posso jogar depois do Valorante.
Tava jogando até agora, mas... achei que o pessoal ia jogar outra coisa, tá ligado? E de noite eu só posso jogar... lá pelas 8, mano. 8, 9 horas. Aí dá pra jogar com a galera, tá ligado? Minha ult não tá pronta. Meio tá mirado a janela. Eita. Meio caiu. Sem carga. Desce tá merda, meio. Pega ela, né? Que isso, mano. Vamos dar ele então. A gente tá falando de jogar hoje tarde ou hoje de noite? Quê? Spike plantada. Funcionais. Funcionais é tipo carteira de enfermagem, ah, tá. Educação física, medicina. Gasta um inimigo. Os guris vão jogar lá pelas 20. Ah, pode crer. Então eu jogo pelas 8 também. Eu só vou jogar basquete hoje e termino às 8 e eu venho rapidão pra casa. Último jogador vivo. Era pra jogar umas duas partidas. Desarmou isso dormindo. Econômico. Só preciso de sucata. Econômico. Ah, essas vozinhas. Bem coisa da Riot botar vozinha no jogo. Vai ficar massa. Qual que eu faço? Pô, agora os guris estão full arma, né? Não adianta. Bota a cara. Bota a cara. Bota a cara. Bota a cara. Spike plantada. Caralho, time, vocês não falam? Esse cara é mudo, não mano. Tanto quanto tu, mano. Último jogador vivo. Pode crer, então. Por isso que vão perder. Ah, nossa. Que lástima. Deixa eu jogar essa aí, mano. Pode deixar. Ui! Os caras não sabem segurar a arma. E sempre tem alguém pescando aqui. Aqui! Inimigo no meio! Aqui! Meio, cuidado que tem mesmo. Tem um, não tô pescando. É. Geral entrou mesmo. Porra, é essa, mano? Spike no chão, B. Geral entrou mesmo. Peraí, homem. Spike plantada. Último jogador vivo. Entra no ar e joga pra mim,
Quem? Sério? Ah, eu ia. Eu ia saber que tá dando jogo. Tem. Ah, tem que botar. Eu tenho Star Plus aí, passando. Entra no site Star Plus. Eu te passo o login. Conte. Tô meio tapão dos caras. Eu não tenho o que fazer, né, meu? Quando o time não joga com o cara. Não se mete comigo! Puta merda. Suprimindo. É pra A, tem pra A, execução. Tô na sua cola. HenriqueHack26@hotmail.com. Tá que pariu. A senha eu vou te mandar. A senha eu vou te mandar no coisa. Para de falar comigo que eu tô jogando, cara. Pelo amor de Deus. Spike plantada. Meu Deus. É, meu. Inimigo no ar. Último jogador vivo. É a mesma coisa que a. Que a senha da Netflix, cara. Meu Deus. Vou cumprir meu propósito. Tá aí, ó, não me enche meu saco. Tá passando no SBT. Sério? Ah, que massa, né? Paris. São Germânia. Olha aqui. Vamos matar pelo menos um deles. Ah, tá. Então, azar o teu, se tu não conseguiu botar. Henrique, Rec. Para de ser irritadinho, cara. Caralho, meu. Tu não consegue fazer nada. HenriqueHack26, cara, @hotmail.com. E vê se é essa senha aí. Se não for essa senha aí, aí eu tenho que te passar outro. Spike plantado. Meu Deus do céu. Ah, não tem como jogar, meu irmão tá me incomodando. Até que pariu. Que isso, cara? Surgiu um cachorro. Se arma, se prepara, vamos voltar. Que isso? É melhor fugir. Que é isso aí que tá acontecendo aí? Inimigo no ar. Spike plantada. Meu Deus do céu. Encerrei. Um jogo sem comunicação, mano. Parece que tô jogando com boludo, mano. Meu Deus. Uma galera no ar. Foda-se, guarda isso aí, Reis. Lugar legal, mas não pra morrer. Vamos ganhar de vez e dar o pé daqui. O adesivo dos caras. Né?
É, caíram? Tô com você, falou? Foda-se. Que esse cachorro aí faz, mano? Espota. Pode crer. No meio. Beleza. Foi dada a largada. Ele tá plantando um beijo. Spike plantada. Quanto mais melhor. Que time, mano. Que time, mano. Toda vez que eu... Olha. Olha só, mano. Quê? Não tem? Ah, então... Só no SBT mesmo. Ah, se soubesse que tava passando, ia lá olhar. Contra quem é? Encontrar uma das minhas criaturas é um bom sinal, beleza? Com o tempo você entende o que elas fazem. Eu tô jogando muito mal aqui. Muito mal. É só entrar no canto do SBT. Só olhar no site do SBT já era. É frenético isso. Inimigo no ar. Eu vou pegar a costa desses carros. Caralho, caralho, por que eu fiz isso? Restam 30 segundos. É, não fechei no canto, é isso? Resta um inimigo. Cobertura a caminho. Aqui. Acho que não foi. Vou pegar a salto. Boa. Vento. Boa, rapazes. Meu Deus. Rapaz. Eu vou pra A, mano. Vem comigo, vem comigo. Cadê? Recarregando. Boa australiana deles. Tem meio. Tem meio pra corredor B. Fundo B. É isso. Sem carga. Ó, joguei melhor com a fo... Quê? Você falou alguma coisa? É, meus ouvidos estão zunindo. EP1. Ô, oh, desgraça. Parabéns.
Tá. Meio. Fundo B. Meio. Spike plantada. O sheriff tá ganhando, mano. Ah, então eu vou postar. Por que tu não apostou? O JV bem falou que ia apostar no sheriff contra o Real Madrid. Real Madrid? Aham. Cada um inimigo. Três pra mim. Último jogador vivo. Tá aí, Real Madrid tá com o titular. Última rodada deste tempo. Gasta tudo. Não vamos voltar mais. Ali. Milan tá jogando contra o Atlético de Madrid. E aonde tá passando o Milan? Atrás dele! Achei um! Recarregando! Achei um! Resta um inimigo. Spike plantada. Qual que é o jogo que tá passando na TV? Paris Saint-Germain e Manchester City. 1-0 pro Paris Saint-Germain. Troca de lado. Todos juntos, beleza? Nada de bancar o herói ou vamos estragar tudo. Sem carga. Eu queria ver o Milan. Eu queria ver o Thierry. Vai ser campeão da Thierry. Ah, mas deve ter a TV fechada, deve estar passando, Bruno. Algum canal. Porque a TV é aberta é o SBT, a fechada é algum outro passando. Resta um inimigo. Ó, o Real Madrid tá passando na... Na transmissão online no HC, ó. Minha alma fica. É, a TNT e a Space que passam outro jogo. Sem cara. Então vamos lá ver. 78 granadas. Eu quero ver o Milan. Parabéns. Inimigo no meio. Aqui. Atalho no lado defensor. Tchau. Alvo, pressão no meio.
Resta um inimigo. Chega! Aqui! Magistral! A gente sabe o que faz. É só confiar na equipe que tá tudo certo. Deu. Acerte os pontos fracos. Se o anelo quebrar, os outros vão junto. Recarregando. Spike aqui. Oxi, cadê Spike? Acho que eu pego, acho que eu pego assim, sim. Olha que cara ruim. Spike no chão, A. Bora, gente, bora, gente. Onde? Atrás de tu. BRB aceita a foto. Não. Tá contigo, bichão de ferro. Acertou. Vai explotada. Ei. Pega aí, velho. Resta um inimigo. É isso, time! Eu não sou médica, mas sei tratar uns buracos de bala. Se Larga precisar, é só chamar. Valeu! Uma ajudinha caía bem. Uma ajudinha caía bem. Uma ajudinha caía bem. Vamos fazer stack, meio. Sombras viajantes. Meu Deus. Batedor. Recarregando.
Acerta, Spike, tombou. Spike no chão, meio. Menos um. Resta um mínimo. Restam 30 segundos. Ela está vindo. Último jogador vivo. É bom, né? Alvo lado de suprimido. Alvo apagado. Foi dada a largada. Que isso, irmão? O cachorro que você atirou na minha cara, mano. Eu não sei mais jogar esse jogo aqui. Último jogador vivo. Que arma bugada, mano. Não se mete comigo! Atrai-te! Achei um! Achei um! Sem carga. Olha a cura! Melhor. Aqui. Planta, pelo amor de Deus. Aqui. Inimigo no bem. Recarregando. Resta um inimigo. Tá certo. Ainda tô vivo, pode. Ao contrário de vocês, frágeis humanos. Recarregando. Minha ult não tá pronta. Inimigo no lado defensor. Spike no chão. A.
Ah, certinho. Tem dois meio. Tá, bazucada. Vai que plantada. Costa. Ah. Caiu no bait. Último jogador vivo. Tudo limpo. Meu fardo nunca termina. Uma ajudinha caía bem. Minha ult não tá pronta. Abaixa. Preciso reiniciar. Sem carga. Último jogador vivo. Não mexe comigo. Match point. Vai acabar. Preciso de entrega. Bom. Bloqueando visão. Nossa. Vai te plantar. Sky abatida. Último jogador. Travou. Executar. Recarregando. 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 Arma aqui. Arma aqui. Bora tocar um rebu.
Super. Meu Deus. Aqui. Inimigo no B. Se pica daqui. Médico. Olha a cura. Pega eles. O Iber não tá jogando. Mais melhor. Eu não quero mais olhar esse jogo aqui também. Resta um inimigo. Ali. Vitória dos atacantes. É isso.